Ela falou pra mim que Kaysar te acho muito sexy de bigode. Consegue ficar de bigode pra mim? E esse resultado de bigode? E aí, tá aprovado ou não? Bigodinho fininho. Não, não é tão fininho não. É isso aí. Eita, tô aqui em Curitiba, né, pessoal? Tô aqui na loja do meu amigo Damas Fadi. Salve, amigo. Beleza? Beleza? Gente, a loja dele é top demais. Tem várias coisas. Vou mostrar para vocês. Loja de celular. Pera aí. Vem comigo. Pessoal, tem várias e várias e várias capas de todos os tipos de celular que você pode imaginar. Olha aí, pessoal. Carregadores, fone, o que você quiser, películas tem. Além disso, ô Fadi, o que você sabe fazer também aqui na loja? Assistência técnica, troca de tela, conector, reparo de placa, tudo tipo de reparo. É bastante coisas mais, no todo tipo de celular que vocês precisam. Então você entendeu, né? Ele faz tudo para deixar seu celular ficar 100%. Se você mora aqui em Curitiba, traga seu celular para dar aquela manutenção com o Fadi, aqui A é a gente loja está dele. esperando. É nóis! Esqueça! Ai, papai, olha como é que ela gata. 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 Independente, saliente, a maquinha fio. Fazer unhas e ficar pronto pro Natal. Oiê, gente, hoje eu estou com Isa. Acabou de fazer sobrancelha. Muito obrigada. Sim, ficou maravilhosa. Ela já tem a sobrancelha muito linda, gente. Muito gracinha e ela cuida super bem. Às vezes merece levar uns tapinhas, mas ela tá no caminho. Obrigada, Isa.